Don't stop, Mr. Ray. Stop, Ray. Essa chácara é uma coisa bem sucinta, só essa chácara é um problema muito longo. Porém, não ficou na mapa, tem um problema que me parece muito bem para ir para o fim. No máximo, eu vou abrir para o chá. Vai animar. Mario Sandalino.